Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos. Inscreva-se no canal e já deixa o seu like. Essa é a minha quarta semana desse desafio, de perder a barriga. Pessoal, estou me sentindo muito melhor. Tenho notado muita diferença no meu sono e já parei de roncar. Exercícios, A gente começou assim com uma simples ideia, fazer algo simples para estar colocando no canal e de repente já estou vendo muitos efeitos positivos, estou muito motivado e como estudante de medicina comecei a associar muitas coisas que aprendo na teoria com o meu dia a dia. E aí eu estou na segunda-feira, fazendo os exercícios. Infelizmente no domingo eu não fiz. Então aí eu fiz as 5 repetições de 10 vezes de cada exercício, Estava terminando. Para quem é novo aí no canal, e tem assistido pela primeira vez. Então assim, esses exercícios eu repito eles 5 vezes, E essa, quando é a última circuito, então eu filmo. Então, pessoal, o que acontece? Nossas artérias, veias, eles têm uma capacidade elástica, Graças à elastina, colágeno. Então, pessoal, na terça-feira aí, essa semana eu já acrescentei esse exercício a mais, Que é ir de bicicleta para a faculdade. Dá para suar bastante, tem 2 subidas bem acentuadas ali a hora que você entra no Paraguai, até chegar na faculdade. Essas 2 subidas dá para cansar legal, dá para forçar bem. Então, pessoal, voltando àquele assunto da elasticidade das nossas veias, artérias, pulmão, coração, em geral, Nessa vida nossa sedentária, isso tudo começa a ficar enrijecido e eles param de exercer o seu melhor desempenho, Isso é como se fosse um carro, uma moto, uma bicicleta, qualquer máquina que fica muito tempo parado, ela começa a enferrujar e isso aí vai ficando tudo travado e o nosso corpo é igual, entendeu? Vamos a fazer exercícios, nós começamos a melhorar muito a nossa capacidade vital, É muito importante. Quando a gente lê nos livros, por exemplo, agora eu estou fazendo um trabalho sobre AVC, então a gente vê que uma das prevenções para você prevenir o AVC, é claro que é lógico, sempre não fumar, não beber. O exercício físico é uma prevenção, entendeu? Então é muito importante o exercício físico para prevenir diversas doenças, Por quê? O nosso coração, ele tem como fonte de nutrição os lípidos, Que é essa gordura que a gente está querendo tentar perder, Essa gordura que vai acumulando em volta dos órgãos, dos músculos, que vai deixando a gente mais cheinho, enfim. Essa questão de estética é o que eu sempre falei no começo. Eu não comecei a fazer exercício para falar assim, eu estou fazendo pela estética. Não, eu comecei a fazer exercício porque eu achava assim que era um desafio, que eu estava muito parado, entendeu? Como eu comecei a ir de bicicleta para a faculdade, eu comecei a me sentir melhor. Eu quis acrescentar mais exercícios, E aproveitando o canal, que o canal é novo, eu achei que ia ser uma coisa bacana para as pessoas começarem a entrar e a se inscrever. E tá tendo resultado, graças a Deus está indo bem. Eu sei que é mais ou menos poucas pessoas que estão me assistindo aí, mas eu sempre vejo que tem 20, 30 pessoas, mas não importa, se tiver só um assistindo e isso impactar na vida dessa pessoa também, porque eu acredito que é através das nossas experiências que a gente passa para as outras pessoas também a poderem fazer as coisas, A motivar as outras pessoas a fazerem. E esses exercícios têm sido muito bons. Eu já parei de roncar, meu sono está muito bacana e está sendo muito importante isso, Então, como o nosso coração, a fonte de nutrição dele é esses lípidos, E você fazendo exercício, você começa
a diminuir o seu colesterol, o seu triglicerídeo, né, que está já na sua corrente sanguínea. Você começa a diminuir isso daí, começa a liberar, né, essas vias, as suas vias respiratórias, as suas vias sanguíneas, né, tudo começa a fluir melhor, né, sua respiração, o seu cérebro. Assim, eu já percebo que até algumas coisas assim que às vezes eu tinha um pouco de dificuldade para perceber, para entender, começa a melhorar, você começa a ficar mais exposto, mais rápido, né? E isso é muito importante. Uma coisa que eu quero compartilhar com vocês também, que eu acho que pode ser que aconteça isso com alguém. Falar, hoje eu não vou fazer exercício porque eu tenho que ir em tal lugar, porque eu tenho que fazer isso, porque eu tenho que fazer aquilo, né? E a gente passa dando prioridade sempre para as outras coisas, principalmente quando envolve dinheiro. Eu tenho que trabalhar, eu tenho que atender aquele cliente, eu tenho que fazer aquilo. E a gente deixa os exercícios para depois, a gente pega e não faz, a gente não exercita, né? Porque a gente acha que é principal resolver a nossa parte financeira, resolver a nossa parte, às vezes até mesmo de algum amigo, atender alguma coisa, e coloca aquilo ali para segundo plano, né? Então, pessoal, eu coloquei isso como uma obrigação de fazer todos os dias. Essa semana eu falhei no domingo, né? Porque eu fui viajar, poderia ter feito, mas assim, estou tendo um pouquinho de dificuldade para começar a fazer os exercícios. Então, esses exercícios, assim, uma coisa que tem me deixado bastante feliz é que eles são simples. Eu não preciso pagar uma academia, não preciso sair da minha casa, eu não preciso nada, entendeu? A minha esposa, ela é uma profissional, já aproveita, procura o link debaixo da descrição, inscreva-se no canal dela, ela é profissional no assunto, ela vai te dar uma aula maravilhosa. O nome do canal dela é Pilates for You. Vai lá, inscreva-se no canal dela, tá, pessoal? Por gentileza, deixa o like lá também, tá? E então, o que acontece? Ela me deu umas dicas, ela me ensinou, ela falou, você está fazendo errado isso, tem que melhorar aquilo. Ela me deu uma aula de alongamento no começo e eu já não estou suando mais igual eu suava. E na quinta e na sexta-feira eu já fiz diferente e senti uma grande diferença. Que foi, ao invés de eu fazer 5 séries, né, 5 circuitos, eu fiz 3. Antes eu fazia 5 de 10 repetições, agora eu estou fazendo 3 de 17. Né? Só de eu mudar essa quantidade, eu já senti também uma diferença muito melhor. E você pode mexer, durante a semana você pode mexer com esses 5 exercícios que eu estou fazendo aí, que vocês têm acompanhado nos vídeos. Se você começar a fazer também, você vai ver que você pode mexer nas ordens, você pode mexer nas repetições, no circuito, na velocidade, e tudo isso já muda o comportamento do seu corpo, entendeu? E isso que tá me assim, então quando eu fico muito empolgado, né, que às vezes a gente na aula de fisiologia, a gente vai aprendendo como que é a contração muscular, como que funciona a respiração, como que funciona o coração, e aí a gente, quando começa a fazer exercícios, começa a vir na nossa mente essas associações, né? Então é muito importante, pessoal, se você que está assistindo esse vídeo é um atleta, eu peço desculpas, né? Com toda humildade, quem sou eu para falar, ensinar você. Mas se você é uma pessoa como eu, que tem dificuldade, que está sempre preocupado com o trabalho, com tantas outras coisas, e deixa esse lado de exercitar sempre para depois, agora é a hora de você começar, de você mudar o seu estilo de vida, né? Não chega a levar 30 minutos, tá?
No início eu levava 30 minutos, porque durante os intervalos, às vezes eu tinha que ficar pensando um pouco na ordem dos exercícios, mas depois agora é automático. É automático. Eu estou querendo a começar a colocar novos exercícios, a mudar, mas como agora a gente já acrescentou 3 vezes por semana, eu estou indo e voltando, né, de bicicleta de casa para a faculdade. Já é um bom exercício. Eu sinto que quando eu volto, que eu vou fazer daí esses exercícios, eu já sinto um pouco mais cansado, né? Enfim, e vamos ver como vai sair a 5ª semana. Referente à minha gordura abdominal, ela continua igual, tá? Eu tô sendo sincero, infelizmente ainda não aconteceu nenhuma mudança, porém são 4 semanas, né? É como eu falei, essa barriguinha eu tenho que eu me lembre desde os meus 16, 17 anos, né? Ou até menos, não me recordo muito bem, mas já é coisa de muitos anos que a gente vai acumulando isso aí. Então é claro, e também não quero perder de uma vez, assim, por quê? Eu tô colocando essa prioridade de fazer esses exercícios como um projeto para minha vida toda, se Deus quiser. Peço a Deus saúde e vida para mim nunca parar, entendeu? Porque é muito importante, e são exercícios bem simples que dá para você fazer. Você pode começar fazendo com exercícios que você gosta de fazer. Você escolhe, eu escolhi 5, você pode escolher 6, 7, 3, 10, você decide, né? Mas é importante você fazer qualquer coisa, né? Eu já assisti uma reportagem de um senhor de 103 anos que ele caminha todos os dias, e ele dizia que caminhar é o exercício mais barato que existe, que você não precisa pagar nada, entendeu? Você simplesmente sai e começa a caminhar. É diferente de você ter que, muitas das vezes, pagar, por exemplo, você vai fazer natação, você tem uma mensalidade, você vai fazer tênis, enfim, golfe, ciclismo, tem que comprar uma bicicleta, né? Academia, você tem que pagar aquela mensalidade. E caminhar, ele dizia, olha, você não precisa pagar nada, você só caminha e você já sente a diferença. E o senhor tinha 103 anos de idade, estava caminhando todos os dias com 103 anos de idade. Então vai aí, pessoal, a dica, inscreva-se aí no canal e deixa o seu like, tá? Inscreva-se no canal também, Pilates for You.